você vai fazer em relação ao Saul, Davi? Os vigias disseram que ele está próximo, vindo à nossa caça com os 3.000 homens. Então? Então? O que você vai fazer a respeito? Por enquanto, nada. Tem algo a mais a dizer, Zelek? Zelek, não. Por favor. Até quando isso, Davi? Nós já estamos há anos fugindo do Saul. Você teve a oportunidade de matar aquele traste e não matou. Você está esperando o quê? Que a morte venha até nós? É isso? Porque é isso que vai acontecer. Davi, você precisa se decidir. Chega, vocês dois. Chega. Eu tenho esposa. Eu pretendo ter filhos, sabia? Criar um lugar decente. E você só sabe fugir. Resolve logo essa situação. Mata logo o Saul, Davi. Que é isso, Amasa? Mas o que é isso? Davi sabe o que faz. Ele sabe arrumar esposos, isso sim. Pois é. Nós somos guerreiros, não fugitivos, Davi. Por acaso eu pedi pra vocês virem atrás de mim? Se vocês não estivessem comigo, será que vocês ainda estariam vivos? Façam essa pergunta a si mesmos. E se não estão satisfeitos com meu comando, voltem para Saul. Matem inocentes. Digam onde eu estou escondido. O que esse sujeito faz aqui, Leon? Eu vim a mando do rei Ax. Isso pode ser uma armadilha, Davi. Ele quer te convidar para fazer parte de sua tropa, já que agora você é considerado inimigo de Israel. Isso pode ser uma brincadeira. Brincadeira é viver como vocês estão vivendo. Vocês são guerreiros e não merecem isso. Lá na Filístia, vocês vão ter o conforto e as condições que precisam para viver bem. Em troca de lutar pela causa do Ax. E agora você luta pela causa de quem, Davi? Olha ao seu redor. Não é novidade para ninguém que agora vocês só sabem fugir do seu próprio rei. O rei Ax é benevolente. E vai te dar uns dias para pensar. Você e seus homens. Ele oferece um lugar para sua família e a família dos seus soldados morarem. Comida boa, bebida, além de proteção, é claro. Pense em seus soldados, Davi. É o que eu sempre faço, Filisteu. Acompanho o Elian. Ele já está de saída, não é? Oportunidade, Davi. Pense nas mulheres, nas crianças. Viver fugindo sem saber se vamos ter o que comer amanhã ou onde vamos recostar a cabeça não é vida pra ninguém. É isso, Davi. Podemos formar nossas famílias lá na Filístia. Vamos lutar contra quem, Amasa? Contra os israelitas? Não é isso que estamos fazendo todos esses anos, Benaia? Sim. Mas o maldito rei filisteu vai querer que o Davi conquiste cidades pra ele. E daí? Pelo menos vamos ficar ricos com os despojos e dar o melhor pros nossos filhos? Claro, João, claro. E vamos aderir também aos deuses filisteus e aos seus costumes. Vamos ensinar isso às nossas crianças? Hã? Que tal fazermos tatuagens também? Isso não vem ao caso. Ah, isso não vem ao caso. Não vem ao caso. Chega!
Emelec, onde Saul está acampado agora? No outeiro, aqui perto. É questão de dias para nos encontrar. E vamos ter que fugir de novo e de novo. Davi, por favor, vamos para Filístia. Lá, finalmente, todos poderemos ter uma vida normal. Antes de decidir, eu vou encontrar o Saul. Abissai, Emelec, vocês vão comigo. Mas só com os espias? É perigoso, Davi. Eu posso ir com você. Pra quê, Ismaías? Se fosse pra matar Saul, até eu iria. Mas o Davi vai só conversar com ele. Zelec, você é muito útil. De boca fechada. Sabia? Seja qual for a decisão que você tomar, Deus vai ser com você. Eu volto rápido. Esperamos, Davi. Você já não confirmou o que falamos? Tem cerca de 3 mil soldados ali. É melhor irmos agora. É, Davi. Não seria melhor voltarmos e avisarmos o povo para levantar acampamento? Antes que Saul nos encontre. Shhh. Espera mais um pouco. Eles estão protegendo Saul. Olha lá. Olha lá o Abner. O que que tem? Quem vai comigo lá embaixo? Agora? Ficou louco, Davi? Quem vai comigo até o acampamento de Saul? Eu vou com você.